Mais de 40 BOs foram feitos por causa dos OVNIs. Depois da vinheta. Olá pessoal, eu sou o Edson Boaventura Júnior, sejam bem-vindos ao canal Enigmas e Mistérios e hoje a gente está com mais um vídeo extra aí, é uma entrevista que o Flávio Tobler fez lá no Piauí, na cidade de Miguel Leão. A gente esteve com ele em Teresina recentemente e conversando ali ele falou bastante a respeito de Miguel Leão e falou a respeito do Tenente Pilar, que era um ex-delegado de polícia em 1999 e em 2005 ele esteve lá entrevistando ele e ele falou que teve uma invasão de OVNIs nessa cidade e que ele chegou a compilar mais de 40 boletins de ocorrência sobre os OVNIs que as pessoas estavam vendo e até sendo perseguidas ali na cidade. Então foi um negócio louco, a Força Aérea foi comunicada, é um caso bem interessante. Esse depoimento do ex-delegado tá supimpa aí. Antes, porém, da gente ver essa entrevista do Tenente Pilar, eu queria pedir para você aí, se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal, nos acompanhe aí nas redes sociais. Se gostar desse vídeo, clica no joinha e depois deixa os seus comentários aí, porque é muito importante para nós, né? Então, sem mais delongas aí, vamos ver essa interessante entrevista com um militar da polícia. Sim, aí a gente estava guarnecendo aí a Festival de Quadrilha, né? Muita gente, né? Quando surgiu o objeto voador, aí todo mundo ficou em pânico, o pessoal aqui estava em pânico naquela época, né? E aí se deslocou para lá, eu e meu policiamento. Quando nós chegamos lá, correndo mesmo, ele não fica distante, né? Quando nós chegamos lá, eles subiram, né? Aquela lentidão que já era conhecida da gente, lentidão, sumiu. Daí foi que nós fomos, porque ele subiu lá e desceu assim, né? Aí vamos pegar ele lá na frente, aí que nós pegamos a viatura e fomos esperar ele lá onde eu falei a vocês que até houve dois tiros nele, né? Que lá ele já estava pousado que nós chegamos, era uma rapidez. A lentidão era na subida, mas quando eles partiam era a velocidade danada. Pois é. Aí quando ele na frente, você chegou a ver mais próximo lá? Aonde? Lá na cobra? Sim. Não, lá na cobra eu via, é nessa distância que eu estou falando com você, lá no pé da ladeira por lá. Dá o quê? Dá o quê? Uns 300 metros, não é não? É. Lá? Daqui lá? Uns 300 metros. Foi a única vez que eu vi ele perto. Foi mais cobra. Próximo foi ele. Foi. O senhor lembra do formato, como é que ele era? Se ele tinha alguma forma... Eu lembro a forma como ele era, era arredondado, tipo uma sombrinha. Inclusive as pernas dele, as pernas pareciam assim aquela mesma espécie de sombrinha, né? Sim, mais ou menos isso aqui, ó. O pessoal lá do, sei lá, o desenho que eles fizeram, o pessoal do Rio Norte, viu? Na época que você trabalhava na delegacia, era frequente o pessoal dar depoimento lá, se queixar dessas ocorrências? Era frequente, caçadores, pessoas que vinham, das cidades próximas, à noite, né, de Monsenhor Gil, a Agricolândia, Água Branca, eles denunciavam que, inclusive, teve um que quis pousar até em cima do carro do vereador Souza, naquela época vereador, hoje ele não é mais vereador, ele está aí, o Souza. Assim, o senhor se despertou esse interesse, assim, de tentar saber realmente o que era, foi antes ou foi depois? Não, depois que eu recebi as denúncias, eu me interessei em elucidar o problema, né? Porque eu era o delegado da cidade, a autoridade, né, policial. Eu digo, não, eu vou descobrir. Quer dizer, eu tentei com a aeronáutica, tentei com o DPI, pedindo ajuda, né? Porque é um negócio desse desconhecido, como é que eu ia lutar? Eu nunca tinha lutado com isso. Chegaram a mandar alguma equipe para cá? Veio uma equipe da aeronáutica aqui. Quem era? Veio uma equipe da aeronáutica. E da Bel Norte veio duas vezes, né? Quem foi que... O senhor agora não me recordo. A TV na época? Hã? O senhor que acionou a TV na época? Não. Eu acionei o Departamento de Polícia do Interior. Comuniquei o fato, porque todos os fatos
que existe assim de ocorrência no interior, o delegado tem por obrigação comunicar o superior, que é o diretor do DPI, né, Departamento de Polícia do Interior. E aí o departamento se comunicou com a aeronáutica, quando eu me espantei, chegou aqui o pessoal da aeronáutica. Não com a TV. A TV veio após eles ter vindo. Né? Permaneceram por quanto tempo aqui? Chegaram aí, era uma faixa de 5 horas da tarde e saíram daqui 1 à meia-noite. Eles trouxeram algum equipamento para fazer o pesquisa? O pessoal do Bionorte? Não, da aeronáutica. Da aeronáutica trouxeram. E eu tive sorte, como eu disse também, que na época eu tive sorte. Quando a minha morte veio, que filmou, eles também, eu tive sorte porque eles comprovaram realmente a realidade, né? Se deslocaram para o mesmo lugar que estava aparecendo? Não, para o mesmo local, eles não, naquela época, eles não desciam somente num lugar não, era variado, entendeu? Uma hora era em cima da Serra do Grajá, uma outra hora era lá na Cobra, naquele dia... Do movimento aqui na cidade, foi lá no campo, né? Deixa eu ver outro, qual foi outro lugar. Lá na Cruz do Paiva, tem uma subida, lá na Cruz do Paiva ele apareceu também. Agora lá é um pouco distante, é uns 15 quilômetros, 14 para lá. Quando eu cheguei lá não havia mais movimento nenhum. Assim, me diga uma coisa, às vezes, diante de um fenômeno assim, muitos não acreditam, outras claro. Formas. Acham de uma certa forma, querem provar para crer, mas assim, diante daqueles acontecimentos, o senhor já tinha alguma formação do que realidade o senhor estava para enfrentar ou comparecer a ver? Olha, Igor, antes de eu tomar a atitude que eu tomei naquela época, eu ouvi, eu acho que vocês também ouviram, lá em São Paulo, um tal de chupa-cabra, né? Isso. Não tinha aquele movimento? E aí me despertou esse movimento. Eu digo, se está acontecendo em São Paulo, aqui também vai acontecer. Isso é pessoas extraterrestres que estão andando aqui. Né? Depois foi que despertou a curiosidade de desvendar o fato. Infelizmente, eu não tive contato nenhum com um deles. Porque minha vontade era essa, de ter contato com um deles. Né? Mas não foi possível. A gente fez de tudo, mas não tive contato nenhum com eles. Apenas... quando eu chegava, ele desapareceu. Né? Desapareceu. Demorou muito tempo, assim, depois de todo o movimento da TV, o movimento do pessoal da aeronáutica, continuaram as aparições aí? Um mês, mais ou menos. Depois, então, sumiu. Aí houve um problema de doença da minha esposa. Eu tive de sair da delegacia e ir para Teresina para tratar de assunto, né, de saúde dela. E aí de lá pra cá eu tenho ouvido só falar. E aqui e acolá aparece, né? Tem essas aparições, né? Aqui e acolá. Mas o que foi mais forte foi nessa época. Né? Foi mais forte naquela época. Naquela época foi forte demais. Demais mesmo. Teve caçador aí que acho que ainda hoje anda perdido no mato aí. Não, a gente entrevistou um caçador ali. Raimundo Inoc? Teve o. É meu norte. Quando ele chegou a filmar, eles temeram, aí foi acionado, foi assim que efetuou os tiros para o pessoal da sua equipe? Exatamente. Aí atiraram. O soldado Neto está aí. Vocês já conversaram com ele? Ô, rapaz, está aí o cara que estava comigo lá, o soldado Neto. Ele mora onde? Mora ali mesmo, ali perto da delegacia. Ah, o soldado Neto está aí, que nós temos um novo delegado aí, chegou antes. O senhor me informou que há pouco tempo. Chegou um novo delegado aí, e você sabe, eu sou oficial e ele é em praça, né? Ele veio se apresentar a mim aqui, né? Ontem. Nós tínhamos conversando aqui, os três, né? E digo para ele que foi informado pelo Tenente Pilar, pode dizer desse jeito. Trabalhou comigo aqui 4 anos, é o Cabo Edmar. Sabe, é demais, ele mora bem ali pertinho também da delegacia. Irmão da Mazé, né? Irmão da Mazé, exatamente. O Cabo Edmar, ele nasceu aqui em Miguel Leão. Ele estava lá na época? Estava comigo nesse período, ele era o meu cabo do destacamento. Eu era o delegado e ele o cabo do destacamento, comandante da tropa, né? Pois é, o Cabo Edmar. Vocês poderão falar com ele. E o outro é o soldado? Soldado Neto. Soldado Neto.
E o soldado Joel também, não sei se vocês já viram. Esses caras, todos eles trabalharam comigo aqui. Está todo mundo aqui ainda, ó. Está o cabo Edmar, que era o cabo do destacamento. Está o soldado Neto. Está o soldado Joel aí. Poderão confirmar tudo aquilo que eu disse para vocês. É? Esse período do que tava essas aparições foi de qual a época? Até que ano? Flávio, rapaz, eu não tenho assim uma precisão, assim, um mês, sabe? Porque faz muito tempo já, né? Mais de 6 anos, a gente, né? Depois eu já fui delegado de povo, sabe, de lugares por aí. Aí eu não posso precisar, não. Mas poderá até os meninos aí, o Neto, o Edmar, lembrar, né? Lembrar a data mais ou menos. Eu sei que era um período junino. Era um período junino que estávamos, parece um negócio de quadrilha, lá na praça ali, em frente a como é que se diz? A igreja, né? Tem aquela praça ali. A gente estava ali com aquele horror de gente, estava a prefeita, a senhora Dona Hélio. Aí quando apareceu lá no campo, todo mundo correu, rapaz. Todo mundo correu dali, uns correram para se abrigar e outros correram para verem lá de perto, que ele pousou lá no campo, aquele campo ali, né? Foi lá onde a gente viu ele, e ele mesmo, eu pelo menos, foi o único dia que eu vi ele de perto, foi naquele dia. Aí daí nós saímos atrás dele, fomos atirar nele lá embaixo. Eu, soldado Neto, soldado Joel, cabo Edmar. Esse pessoal que vieram da aeronáutica, eles vieram em carro oficial. Carro oficial. Eu pedi ajuda ao DPI, porque eu estava indeciso, eu não sabia o que fazer. O troço aparecendo de 2 em 2 dias, apareceu o povo aí. Você conversou com algum caçador aí que correu? Falou? Foi? Pois é, o negócio estava perigoso. Mas aí foi caracterizado como objeto não identificado, né? Objeto voador não identificado. Foi. A aeronáutica deu esse parecer, né? Eles vieram, ficaram hospedados em algum lugar ou não? Não, eles não chegaram a se hospedar, eles passaram a tarde aí fazendo o levantamento deles. Eu acompanhando eles. Eles, né? Se deslocaram para onde? Assim? Lá para o Cipueiro, lá onde vocês foram agora, né? Vocês foram agora lá? Isso. Foi lá, foi visto, lá pela minha nossa, foi lá. Ali é pertinho, a gente sobe aquela ladeira, né? Ali é pertinho, dá pra... Ah, e eles estavam caracterizados de roupa oficial também ou a paisana mesmo? Não, eles estavam a paisana. Mas eram da aeronáutica, porque se identificaram, né? Eu era delegado e se identificaram como... Eram pessoas já é novo, a fisionomia dela. É uma pessoa de 30, 35, 40 anos. Né? Como era tipo, mais, ofício, era mais velho que vocês. Mas era aqui do Piauí mesmo? É. Aqui do Piauí. É assim, era daí da Infraero. Era da Infraero, viu? Com os pessoal. Mas da aeronáutica, viu? Isso porque eu fui acionado pelo DPI, né, no caso? Foi acionado pelo DPI, porque eu pedi ajuda do DPI. Uhum. Não fui eu que liguei para ele lá. Eu liguei para o DPI, que a minha função como delegado era essa, pedir ajuda ao DPI, Departamento de Polícia do Interior, né? Eu estava sem saber o que fazer. Aí o DPI me orientou que eu aguardasse que estava chegando aqui o pessoal da aeronáutica para me dar cobertura. E realmente veio. Eles chegaram com carros, eles chegaram com a aeronave, algum helicóptero, algo? Não, só mesmo viatura, pararam em frente à delegacia, se apresentaram, eram 3. Me lembro bem, eram 3. Se apresentaram. Aí, daí eles convidaram a gente para ir lá e eu fui com eles. E na realidade, o que foi feito lá em cima do Morro do Cipoeiro, você lembra? Eles, com aparelhos, uns aparelhos lá que eles... Que negócio lá que eles colocaram? Lá mesmo onde eu digo, olha, foi mais ou menos aqui que ela pousou, né? Ela estava pousada aqui. Daí ela sumiu, que a TV ainda pegou ainda numa altura aí de uns seus 50, 60 metros. E na televisão a gente viu lá. Depois que foi filmado, quer dizer, depois que passaram o tempo, a gente... Eu pelo menos observei isso. Uhum.
certo é que daquele dia para cá eu tenho procurado muito para dar alguma novidade para vocês. Agora o Joacir tem, viu? O Joacir, esse que eu estou pedindo para vocês procurarem ele aí, é o secretário de Educação daí. Vamos procurar ele agora. E tem mais. Procure o Cabo Edmar, viu? O Cabo Edmar tem também muita coisa para conversar com vocês.